Olá, galerinha do CIEP 132. Hoje eu estou aqui para fazer uma pergunta. Vocês lembram de mim? Claro que lembra, né? Eu lembro de vocês, eu não esqueci vocês. E hoje eu estou aqui para contar uma história, como eu fazia com vocês lá na biblioteca do CIEP. Eu contava lindas histórias, né? E vocês adoravam. Hoje nós não podemos estar na biblioteca, mas eu vim aqui para contar uma história. E brevemente nós estaremos juntos de novo lá na biblioteca. Hoje eu vim aqui contar a lenda da fogueira de São João. Conta a lenda que Maria e Isabel eram primas e estavam grávidas. Maria de Jesus e Isabel também estava grávida. Só que Isabel ia ter o neném primeiro e Maria queria conhecer o filho de Isabel. Mas elas moravam muito longe e não tinha como Maria saber que o filho de Isabel tinha nascido. Então, Isabel teve uma grande ideia. Já sei, Maria, vou colocar um mastro numa montanha mais alta que tiver. E nesta montanha, quando meu filho nascer, eu vou acender uma fogueira e você, da onde estiver, você vai ver a fogueira acesa. E foi combinado desse jeito. Passaram dias, e Maria todos os dias ia olhar para as montanhas para ver se via tal fogueira acesa. Um dia, Maria foi olhar e percebeu que havia uma fumaça saindo de uma das montanhas. Maria ficou ali olhando, então percebeu que tinha uma fogueira muito grande, muito linda acesa. Então Maria disse: já sei, o filho de Isabel nasceu. Então ela correu em direção àquela fogueira e foi encontrar com Isabel. Chegando lá, o menino tinha nascido e era lindo o bebê de Isabel. Então, a partir daquele dia, no dia 24 de junho, se comemora o dia de São João, porque foi neste dia que o menino que foi batizado como João nasceu. E em todos os lugares se comemora o dia de São João, no dia 24 de junho. E se acende uma fogueira e se faz uma festa linda, com muitas comidas gostosas, muitas brincadeiras e muita dança, muita quadrilha. E todo mundo gosta de quadrilha, todo mundo gosta das festas de São João, de São Pedro, de Santo Antônio, que são os santos do mês de junho. E ficou uma tradição que em todos os lugares, uma vez por ano, se comemora o dia de São João. E é por isso que no dia de São João se acende uma bela de uma fogueira e se faz uma festa para todo mundo dançar e se divertir na festa de São João. E foi assim que aconteceu a lenda de São João. E é por isso que se dá a lenda, né? Então agora vou deixar uma atividade para vocês. Vocês vão desenhar uma fogueira bem bonita e uma festa onde tem tudo que numa festa junina tem. Fogueira, bandeirinhas, balões e muita dança, muita coisa boa, muita coisa bonita, tá bom? Conto com vocês. Vocês colocam o desenho lá no grupo da tia Luciana, que ela vai colocar na página da escola. Tá legal? Tô esperando por vocês, hein? Beijo e logo, logo nós estaremos juntos. Tchau!